você gravou um feat com o Emicida, que é uma pessoa que é excepcional. E foi indicada ao Grammy, amor. Que é isso? Estamos falando de duas pessoas pretas, um homem preto, uma mulher trans. E Pabllo Vittar, que é o ícone LGBT. Acha que essa representação de Pabllo Vittar, Emicida e Maju, ela é o Brasil real? Você diz que gosta de misturar os ritmos. Sim. Então, quero convidar você para o nosso desafio. Tá na hora da roleta dos ritmos. Comente, Jojo. Eu vou girar e o ritmo que cair, a Tati vai soltar uma base e você precisa performar por cima do ritmo a música Andarilho. Topa? Chique. Tá bom, então, vambora. Janete, vamos, você tá pronta? Energia da plateia. Vibrações. E o ritmo é forró. Deixa eu te levar pra tomar um café no meu mundo favorito, onde o sol beija nossa pele nas manhãs de tons azuis. Jardineiro planta e flores coloridas no jardim do eu e você. Andarilho no caminho que senti, cantei. Arrasou! Entregou! Tá próximo! Vai, próximo. Próximo ritmo. Samba! Jardineiro planta e flores coloridas no jardim do eu e você. Andarilho no caminho que senti. Entregou! Como? Entregou! Entregou no samba! Funk! A responsa! Ai. Tudo que eu quero é viver as margens do rio Irecer. Mas do que adiantaria se não tivesse você pra me fazer feliz? Arrasou! E esse foi o Roleta dos Ritmos! Vou ter aulas e palestras! Caramba! Agora eu queria te pedir um favor, se você topa. Fala. Nós aqui temos a vinheta Jojo 9,6. Você faz um ponteiro criativo pra esse quadro. Você aceita? Misericórdia, me explica aí como é isso. Mas vambora. Aceita, aceita, aceita. Você vai se dar bem, você vai se dar bem. Tá, eu aceito, aceito. Vai. Olha. É o fim da vagabunda toda quebrada. Temos aqui o relógio pra quê? Pra marcar o 9,6, o que a gente precisa. Tá. Então eu vou dar um exemplo aqui. Digamos que eu tenha tomado um chifre, tô aqui, ó, tomando um porre, vou fazer uma pose meio no conceito. A gente tem que entregar conceito, a gente já entendeu isso nesse programa de hoje. Você seria o ponteiro desse relógio, dessa vinheta. Vamos lá. Aqui é o 6. Isso. E a gente vai jogar a madeixa dela pra trás. Você joga aqui lá no full e vem aqui, ó. Vem no 9. Jojo, 9,6.